you. Feeling pretty. Entramos nesse autocarro para poder sair da pista dos aviões e dar entrada no aeroporto de Johannesburg. Então, olá pessoal, tudo bem convosco? Eu não consegui gravar durante todo o dia, por causa da viagem, também o movimento, não tinha como parar para conversar com vocês. Agora estamos no aeroporto de Johannesburg. São nesse exato momento 9h31. Vamos sair daqui às 14, né? Nosso voo é às 14. Então vamos ficar aqui cerca de 5 horas. Não sei o que vamos fazer nesse exato momento. Vou sair para comprar algumas coisinhas, aparecer algumas lojas e vai ser isso. Nesse exato momento eu consegui gravar porque não tem ninguém à minha volta, tirando minha família, né? Então dá para gravar para vocês. E também eu não me importo muito com as pessoas olharem. Mas olha, está vazio. E ali os benditos da minha família. Para provar doces que compramos. Na verdade já provamos alguns, só que eu ainda não provei esse aqui, que devo supostamente de pirupir, né? Bem, é chili hot. Olha. É decente aqui. Esse aqui é o quê? Melhor ser. Azedo. Não é bom. Coca. Meu Deus, não tá arrepiado. Não é só assim de pilipi. Tá pra marca, porque não tem jeito aqui. Ai, que isso? Isso aí. Não sei. Não deu coca. É melhor. Que sabor do quê? Limão. Azedo. Eu nem tomo jamão, só se dá mal mesmo. São 13 horas agora, nosso voo é para as 13h35. Então eu estava aqui a ler esse Colin Hoover Verity, que foi me oferecido no Natal, minha tia ofereceu-me. Acabei por dormir aqui e alguém, em vez de me acordar para eu ficar lá onde estava, tipo, onde está a nossa família e tal, fez stories, me gravou a dormir em vez de me acordar. Eu estava aqui sozinha, aqui não tem ninguém, tipo, não tem literalmente ninguém. Ela decidiu que fazer stories e postar, ainda me mencionou. Vou vos contar, nem sei que isso acontece comigo. Olha lá minha unha. Saiu um dedo, tipo, mas isso aqui não é culpa minha, né? O moço é que não colou bem minhas unhas e tal, despachou, mas ok, né? Tô assim, numa mão e na outra, pelo menos, né? Graças a Deus, tá completa. Let's go, guys, let's go. Minha tia tá ali a entrar agora.
Estamos embora do avião. E esse vídeo aqui, antes disse que eu tipo, menos falo, mas agora estamos no avião. Isa está fazendo essa cara. Ela é de boba, parece que era seu vídeo. Vamos para aqui, presente. Tá nervoso, tio? Estragou o vídeo. Welcome on board this flight Springbok 3432 Cape Town, proudly operated by South African Airways. Up front today is myself, Kiri Bauer, and Senior First Officer Chimoleng Mokgale. Looking after your safety and comfort is the lovely Antoinette and her amazing team, who she'll introduce you to shortly. They'll be giving you a safety demonstration pertaining to you as well. Agora estamos a fazer levantamento das malas. Minha já está comigo, né? Porque a minha não precisou ir para o porão, mas está da minha irmã e do resto, né? Tirando meu pai, precisou ir para o porão. Então estamos a buscar as malas e depois vamos atualizar, porque eu nem sei vamos fazer o que é depois de levar malas e tal. Tem pessoas a vir, mas como eu sei que nem todos entendem português, estou a falar à vontade, porque deixa, não há que ter vergonha também. Se eu tiver vergonha, vocês não vão ter conteúdo. Então não posso ter vergonha de gravar para vocês. Tem pessoas a me olhar. Hello, how are you? How are you guys? How are you? Now we speak English. Make sure you subscribe and click in the notification bell. Bilingue. Agora é inglês, só. Desculpa-me lá. Desculpa qualquer coisa. Vou filmar muito a cena desse processo aqui de caminhar, porque eu já gravei muito. Agora nós, supostamente, né, acho eu, não tenho certeza, estamos aí para casa, mas temos um moço que acho que vai nos buscar, ou nós vamos ao encontro do moço, não entendo muito bem, ou talvez vamos subir um táxi para lá, não se sabe muito bem, vamos ver, né, para chegarmos lá. Luz, então vamos agora a fazer as cenas da recepção. Agora vamos para casa onde nós devemos ficar e tal. Vocês dizem que tá perfeito, Joe. E se torna que eu não sou moço. Então chegamos no nosso apartamento e tal. Ainda não decidimos se vamos ficar juntas, mas com certeza vamos fazer barulho para ficar juntas. Temos a certeza absoluta dessa cena. Tá bem que não só porque estamos um pouco bonitas, pelo menos não estamos muito gastas. Então vamos descer, né? Nós estamos no nono andar e o resto já no sétimo andar. Então, vou pausar o vídeo, vou fazer um mini tour daqui e do sétimo para vocês verem. Estou aqui a editar vídeo e lembrei que eu não finalizei o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam aí no canal e ativem o sininho das notificações. Prometo que da próxima eu vou tentar, né, terminar o vídeo e tal. Esqueci, perdi alguns takes também. Mas espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima.